Era uma vez, numa terra distante, um jovem príncipe que vivia num lindo castelo. Embora tivesse tudo o que o seu coração desejava, o príncipe era mimado, egoísta e antipático. E então, numa noite de inverno, uma velha pedinte foi ao castelo e ofereceu-lhe uma simples rosa em troca de abrigo contra o frio. Repugnado pela sua feia aparência, o príncipe escarneceu do presente e mandou a velha embora. Mas ela avisou-o de que não devia guiar-se pelas aparências, porque a beleza vem de dentro. E quando ele a voltou a mandar embora, a velha feia transformou-se numa jovem encantadora. O príncipe tentou desculpar-se, mas já era tarde, porque ela tinha visto que não existia amor no seu coração. E como castigo, transformou-o num monstro horrível e lançou um poderoso feitiço ao castelo e a todos os que lá viviam. Envergonhado com o seu aspecto, o monstro fechou-se dentro do castelo com um espelho mágico como única janela para o mundo exterior. A rosa que ela lhe tinha oferecido era, na realidade, uma rosa encantada que continuaria a florir até ao seu 21º aniversário. Se ele conseguisse aprender a amar alguém e desse o seu amor em troca até a última pétala cair, o feitiço estaria quebrado. Tale as old as time.